Brasília, Salvador, Curitiba, Uberlândia e Rio de Janeiro recebem neste fim de semana o 9º Feirão Caixa. Uma oportunidade para quem quer comprar a casa própria. No total, são mais de 97 mil imóveis à venda. Sair do aluguel para a casa própria é o sonho de muitos brasileiros. A decoradora Rosa Lemos não vê a hora de ter um imóvel para chamar de seu. O aluguel, cada ano que passa, está cada vez mais caro, né? E é um dinheiro que não tem volta e não é um investimento bom, né? É um dinheiro que vai e não volta. Quem quer financiar um imóvel pode ter uma boa oportunidade neste fim de semana. Até domingo, a Caixa realiza em 5 cidades o Feirão da Casa Própria. O evento reúne construtoras, corretores, cartórios e técnicos em um só espaço. O cliente pode conhecer o imóvel, dar entrada na documentação necessária e até mesmo fechar o negócio. Os imóveis aqui são a partir de 85 mil até mais de 2 milhões de reais, sendo que a grande maioria, em torno de 80% deles, está na faixa de 85 a 170 mil reais, ou seja, dentro daquela faixa do programa Minha Casa Minha Vida. A principal novidade deste feirão é que o pagamento da primeira prestação do imóvel será apenas em janeiro de 2014. O financiamento pode ser feito em até 35 anos, com taxas de juros a partir de 4,5%. Só em Brasília, são mais de 10 mil imóveis à venda. Muita gente aproveitou para tirar dúvidas e fechar negócios. Aqui a gente vai pagar parcelado, né? Eu não tenho 200 mil para dar de imediato, então os 200 mil eu vou pagar parcelado, né? Quem estiver interessado em comprar um imóvel no feirão deve levar documento de identidade, CPF e comprovante de renda. A lista completa das cidades que recebem o feirão está no site da Caixa.